mágica toda tá na conexão que as pessoas criam aqui dentro umas com as outras. A gente não tá aqui para ditar regras, parte teórica. O Panapana ele é puramente vivência. E é muito bonito ver que no momento que as pessoas despertam que elas estão fazendo uma coisa tão simples que está no dia a dia delas, mas que elas esqueceram. Poxa, uma trilha, um banho de cachoeira, uma roda de conversa, uma fogueira, são coisas assim que não precisam de tecnologia, que dá para organizar em pouco tempo e fazer, sabe? Felizmente hoje a gente não consegue, não tem esse tempo. Então o Panapana é esse tempo que a gente dá para as pessoas para se desconectarem e se conectarem com suas raízes, com as coisas simples da vida, relembrar um pouco o passado, as origens.